Olá pessoal! Voltamos com a nossa série Estudando a Bíblia à luz do amor de Deus. E o tema de hoje é o sábado, o dia de descanso. O propósito do nosso estudo é ver que o sábado do sétimo dia é um sinal perpétuo da obra criadora e redentora de Deus. Vamos revisar um pouco. Em Isaías 14, 12. Nós lemos que Lúcifer tenta se fazer como Deus. Ele quer exaltar o seu trono acima do trono de Deus. E nós sabemos que a lei de Deus é a base do seu trono. Vimos também em Daniel 7,25, o estudo anterior, que o anticristo cuidaria em mudar os tempos e a lei. E em Apocalipse 14, 12, nós lemos que no final dos tempos, Deus diz que seu povo perseverará. Em guardar os mandamentos de Deus. Ora, afinal de contas, quando é o sábado? A Bíblia é bem clara. A Bíblia diz o seguinte: lembra-te do dia de sábado para o santificar. Seis dias trabalharás e farás toda a tua obra, mas o sétimo dia. É o sábado do Senhor teu Deus. Não farás nenhuma obra, nem tu, nem teu filho, nem tua filha, nem o teu servo, nem a tua serva, nem o teu animal, nem o teu estrangeiro que está dentro das tuas portas. Isso está escrito em Êxodo, capítulo 20, de 8 a 10. O sábado, biblicamente falando, é o sétimo dia. Vejamos agora o que nos mostra a lei acerca de quem a escreveu e o título que essa pessoa tem. Vejamos comigo. A lei nos mostra que Deus é o Criador. Em Êxodo capítulo 20, versículo 10, a lei diz o seguinte, porque em seis dias fez o Senhor. Se ele fez, Ele é o Criador. Os céus e a terra, o mar e tudo o que neles há. A lei também nos diz, Êxodo capítulo 20, que Deus é o libertador, é o salvador. Êxodo 22 diz, Eu sou o Senhor teu Deus, que te tirei da terra do Egito, ou seja, te salvei. Te libertei, te tirei da casa da servidão. E a lei nos diz também que Deus é o Senhor, ou seja, Ele é o legislador. Ele quem dita as normas, Ele é quem dá a lei. Por isso, Ele é o nosso Senhor, Ele é o nosso legislador. Nós temos Deus Criador, Deus Libertador ou Salvador, e Deus Senhor ou Legislador. Se formos analisar direito na Bíblia, vamos perceber que Cristo é quem cria, Cristo é quem liberta. Vejamos no Novo Testamento. João capítulo 1, versículos 1, 3 e 14 diz. No princípio era o Verbo, todas as coisas foram feitas por Ele, e o Verbo se fez carne, e habitou entre nós. Todas as coisas foram feitas por meio de quem? Por Cristo! O verbo que se fez carne. Então, o Criador que a lei nos mostra no Antigo Testamento, em Êxodo, capítulo 20, é Cristo. Ora, quem é o libertador, então? Em 1 Coríntios, capítulo 10, versículo 4, lemos E beberam todos da mesma bebida espiritual, porque bebiam da pedra espiritual que os acompanhava. E a pedra era Cristo. Cristo os acompanhava no Antigo Testamento. Cristo que os libertou. Se o Criador é Cristo, o libertador é Cristo? Adivinham vocês agora quem é o Senhor? Cristo foi quem deu a lei também. Em 1 Coríntios, capítulo 10, versículo 9, lemos E não tentemos o Senhor, como alguns deles o tentaram e pereceram pelas serpentes. A versão Almeida e atualizada diz E na versão Almeida, corrigida e fiel, esse mesmo versículo se lê da seguinte forma E não tentemos a Cristo, o Senhor, como alguns deles também tentaram e pereceram pelas serpentes. Então, Cristo criou, Cristo libertou e Cristo deu a lei. Vejamos agora a ordem da criação. Cristo que foi quem criou, quando Cristo fez a criação, tudo teve uma ordem. Em cada dia, ele criou uma coisa de maneira organizada. Primeiro dia, temos a criação do primeiro ambiente, o dia e a noite. No segundo dia, o céu e o mar. No terceiro dia, a terra, a parte seca. Agora, esses três primeiros dias serão preenchidos. No quarto dia, nós temos o primeiro preenchimento do ambiente. O sol, a lua e as estrelas vêm para preencher o que Cristo criou no primeiro dia. No quinto dia, as aves do céu e os peixes do mar são criados para preencher o ambiente que foi criado no segundo dia. E no sexto dia, os animais terrestres e o homem são criados para preencher o ambiente que Deus criou no terceiro dia. Falta um dia. O que será que foi criado nesse dia? O que será que foi preenchido? Ou melhor dizendo, com que foi preenchido o sétimo dia? A Bíblia nos fala que no sétimo dia Deus descansou. Leiamos. E abençoou Deus o dia sétimo e o santificou porque nele descansou de toda a sua obra que Deus criara e fizera. É como se Deus preenchesse o sétimo dia com a sua presença. E há um detalhe aqui maravilhoso. Deus santificou, descansou e Deus também abençoou. Olha o que a Bíblia fala acerca dessas expressões. Quando Deus abençoa algo, abençoado está para sempre. Agora, pois, foste servido abençoar a casa de teu servo, para que permaneça para sempre diante de ti, porque tu, Senhor, a abençoaste, e ficará a abençoada para sempre. Se Deus abençoou o dia sétimo sábado, abençoado está para sempre. Deus fez mais nesse dia. Deus o santificou e quando Deus santifica, santifica pela sua própria presença. Lembra da cena de Moisés na Sarça ardente, quando Deus se encontrou com ele, Deus disse o seguinte: tira os sapatos de teus pés, porque o lugar em que tu estás é terra santa. A terra não era santa por, por causa de alguma coisa muito boa na terra, e sim porque Deus estava ali presente. E Jesus também descansou no sétimo dia, nos dando motivo para descansar. Como será que Jesus se relacionou com o sábado? Será que Jesus ah, ignorou o sábado no Novo Testamento? Ou ele ainda respeitava, ou ele ainda o confirmava? Vejamos algumas cenas da vida de Jesus com relação ao sábado. Jesus afirmou em Marcos capítulo 2, versículo 27. O sábado foi feito por causa do homem, e não o homem por causa do sábado. Quando a Bíblia fala a palavra homem aqui, está se referindo a antropos, de, de antropologia, que é o estudo da humanidade. É o homem no sentido da humanidade. O sábado não foi feito para um grupo específico de homens, mas o sábado foi feito para toda a humanidade. Isso fica claro quando a gente vê algumas das cenas relacionadas às festas dos judeus. Em João capítulo 7, versículo 2, o relato diz o seguinte, e estava próxima a festa dos judeus, a dos tabernáculos. A festa dos tabernáculos era uma festa dos judeus. E a Páscoa, a festa dos judeus, estava próxima, de João capítulo 6, versículo 4. A Páscoa era uma festa dos judeus. O sábado, meus amigos, Deus criou para a humanidade. O que será que Jesus fazia aos sábados? A Bíblia diz, em Lucas capítulo 4, versículo 16, E chegando a Nazaré, onde fora criado, entrou num dia de sábado, segundo o seu costume, na sinagoga e levantou-se para ler. Era costume de Jesus Cristo, aos sábados, ir à igreja e ministrar. Ou não tem deslido na lei que, aos sábados, os sacerdotes no templo violam o sábado e ficam sem culpa? ora como é que eles violavam o sábado e ficavam sem culpa aos sábados os sacerdotes trabalhavam dobrado o sacrifício era dobrado então há trabalhos que podem ser feitos aos sábados o sábado é um dia para ministrar o sábado é um dia para perdoar o sábado é um dia em que eu estou proclamando o senhorio de Deus em minha vida quando então é o sábado quando se inicia o sábado. Quando começa esse dia? Leiamos o que a Bíblia diz em Lucas capítulo 23, versículo 53 em diante. E havendo-o tirado, está falando aqui do momento em que Jesus morreu e as mulheres foram visitá-lo. E havendo-o tirado, envolveu-o num lençol e pô-lo num sepulcro, escavado numa penha, onde ninguém ainda havia sido posto. E era o dia da preparação, sexta-feira. E amanhecia o sábado. E as mulheres que tinham vindo com ele da Galileia, seguiram também e viram o sepulcro, e como foi posto o seu corpo, e voltando elas prepararam especiarias e ungüentos, e no sábado repousaram conforme o mandamento. E a Bíblia continua, e no primeiro dia da semana, muito de madrugada, foram elas ao sepulcro, levando as especiarias que tinham preparado, e algumas outras com elas, e acharam a pedra do sepulcro removida, e entrando... Não acharam o corpo do Senhor Jesus. Jesus já havia ressuscitado. Era manhã de domingo, o primeiro dia da semana. Portanto, o sábado é o dia que antecede ao domingo. É o dia que sucede a, o dia da preparação. Como será que Jesus esperava que sua igreja primitiva guardasse o sábado? A Bíblia nos diz: "Orai para que a vossa fuga não aconteça nem no inverno nem no sábado." Jesus falou disso no ano 31 de nossa era e a fuga só aconteceu no ano 70. Jesus já estava prevendo que até o ano 70 as pessoas deveriam continuar guardando o sábado. E Jesus trata de maneira muito especial: ore para que a fuga não aconteça no inverno. E a gente entende isso: o inverno é um momento frio, ninguém quer estar tá fugindo debaixo de muito frio. Mas por que será que Jesus disse: ore para que não aconteça no sábado? Porque o sábado é um momento especial. O sábado é um dia de celebração da criação. O sábado não é um momento para você estar tá pensando em, em fugir com medo. O sábado é um dia de comemoração da obra criadora e redentora de Deus. Se vamos analisar a vida de Paulo, vamos ver que Paulo também, muito tempo depois, de Cristo haver ressuscitado. Paulo continuava pregando aos sábados. Em Atos capítulo 13, Paulo sai de Pafos para Perge e de Perge vai para Antioquia. Lá ele é convidado a pregar. E ao terminar a pregação, convidam-no para pregar no sábado seguinte. Leiamos o que diz Atos capítulo 13. E saídos os judeus da sinagoga, os gentios rogaram que no sábado seguinte lhes fossem ditas as mesmas coisas. E despedida a sinagoga, muitos dos judeus e dos prosélitos religiosos seguiram Paulo e Barnabé, os quais, falando-lhes, os exortavam a que permanecessem na graça de Deus. E no sábado seguinte, ajuntou-se quase toda a cidade para ouvir a palavra de Deus. Por que Jesus mudaria algo? Que ele criou para toda a humanidade. O sábado foi feito para o homem, para toda a humanidade. E a Bíblia nos diz que até no novo céu e na nova terra guardaremos o sábado. Isaías capítulo 66, versículos 22 e 23 diz: Porque, como os novos céus e a nova terra que hei de fazer estarão diante da minha face, diz o Senhor, assim também há de estar a vossa posteridade e o vosso nome. E será que desde uma lua nova até a outra, e desde um sábado até o outro, virá toda a carne a adorar perante mim, diz o Senhor. Meu amigo, você ficaria contente se Deus escrevesse somente 70%, 80%, 90% da lei em seu coração? Deus quer escrever toda a lei em seu coração. Eu quero que o Espírito Santo escreva toda a nova aliança, 100% dela. Em minha mente e em meu coração. E isso inclui também o dia de descanso, o sábado do sétimo dia do Senhor nosso Deus. Se você deseja ter a santa lei de Deus escrita 100% em seu coração, deseja ter toda a nova aliança escrita em seu coração, eu convido a você para fechar os olhos e falar com Deus. Senhor nosso Pai que está nos céus, nós te agradecemos, Senhor. Te agradecemos por nos revelar coisas maravilhosas na Bíblia. Te agradecemos porque na Bíblia também conhecemos, Senhor, o verdadeiro dia de adoração, o dia que separaste, Senhor, que abençoaste, que santificaste, que preencheste com a tua presença. Nos ajuda, Senhor, a te adorar neste santo dia em espírito e em verdade. Em nome de Jesus oramos. Amém. Para saber mais a respeito desse e de outros temas da Bíblia, envie-nos um e-mail para contato.fatosincríveis.com e receba gratuitamente em sua casa a série de estudos Fatos Incríveis da Profecia Bíblica. São 24 lições que tratam dos assuntos mais importantes da Bíblia para o seu crescimento espiritual. Muito obrigado pela sua audiência e que Deus te abençoe.